obrigado a todos pela presença. Estão aqui 20 caminhões. Esses 20 caminhões são de nós todos, são de vocês estes caminhões. É para nós fazermos mais estradas, é para levarmos material para fazer mais pontes e é para fazermos também mais estradas alcatroadas. Não vamos conseguir fazer uma semana, mas vamos trabalhar. Isto é para trabalhar grande para vocês todos. Isto é fruto do trabalho de vocês todos. É Frelimo que está a trabalhar para vocês. Por isso vamos continuar sempre unidos para desenvolver o nosso Chimoio todos juntos. Muito obrigado mamães, muito obrigado papás, muito obrigado jovens, obrigado a todos, obrigado, obrigado. Que acabamos de receber 20 caminhões, isso vai representar muito para a nossa cidade de Chimoio, porque vai permitir com que nós possamos entrar em praticamente todos os bairros ao mesmo tempo. Sabemos que a época da chuva estraga muitas estradas e nós somos vítimas disso, como todos os municípios. A erosão faz-se sentir um pouco mais na nossa cidade de Chimoio, porque a nossa topografia, portanto, tem estradas muito inclinadas, o que faz com que a velocidade das águas tenha uma determinada velocidade acentuada e faz desgaste nas nossas estradas. Portanto, é preciso fazer uma reposição de solos, é preciso voltar a restabelecer a cota dos solos. Por exemplo, temos um bairro, que era o bairro 5, neste momento é o bairro 25 de Setembro, que é um bairro onde tem erosão de 1,20m, 1,30m, portanto, de terras que estão a faltar lá. Então, temos que trabalhar e trabalhar cada vez mais. Trabalhar com 4, 5, 10 caminhões não seria suficiente, por isso nós resolvemos comprar mais estes 20 caminhões para poder ser abrangentes a todos os nossos bairros e cumprirmos aquilo que calhou a nós, que é dar uma melhor qualidade de vida a todos os nossos munícipes. Parabenizar o nosso doador das ideias máximas que nós possamos ter no nosso estado de Chimoio, que é o nosso Presidente da República, Filipe Jacinto Nhoose, pela maneira como trabalha, pela maneira como pediu a nós todos para nós trabalharmos. Portanto, está aqui o cumprimento daquilo que são orientações dele, que é trabalhar e trabalhar cada vez mais. Por isso o meu muito obrigado, porque é com base nessas palavras que nós dia a dia procuramos trabalhar, procuramos reinventar-nos cada vez mais para cumprirmos aquilo que ele deu de orientação, que é trabalha, trabalha, trabalha.